Ó, lembrando que gesso com cimento você não pode dar muito mole não, que ele seca rápido, tá? Ó, esse aqui é um copo de 300, ó. Isso aqui é bom duas pessoas. Enquanto eu vou botando, a mozão, quando ela não tá gravando, ela já tá até mostrando, ela já vai batendo, ó. 300 em cada um. O meu copo de medida aqui eu já tenho a quantidade certa, então cada tijolinho meu vai ficar no tamanho exato, tá, ó? É só a gente fazendo isso aqui. A secagem é muito rápida, tá? Não leva 10 minutos, vai estar seco. Fala galera, se você quiser aprender a fazer uma linda parede de tijolinho pintada desse jeito, utilizando cambuquinha de alimento, isso mesmo. Cada tijolinho desse pra mim saiu menos de 30 centavos, galera. Quer aprender? Não perca esse passo a passo que ficou o quê, mozão? Coisa linda. Valeu, galera. Fala galera, Denis do canal WDC Pinturas Efeito, pra mais um vídeo daquele jeitão, ó. Foguetão, Rio de Janeiro, segundona, céu lindo, calor. E eu vou vir te mostrar um projeto, ó, bem baratinho, que você pode modificar a parede da tua casa. Lembrando que isso é caseiro, faça se quiser fazer. Você pode ver minha ideia e simplesmente não querer fazer. Mas você pode ver, replicar e deixar a tua parede coisa linda. O que, que nós vamos estar falando? Disso aqui, vocês sabem o que, que é isso aqui? Hein? Alguém sabe o que, que é isso? Isso aqui é aquelas forminhas, tá? Que serve pra fazer pão. Aqui, no caso... É, nas panificadoras que tem aqui, eles usam para botar pão, bolo, etc, etc. São umas forminhas, tá? Descartáveis, tá? É, de plástico. E o que que eu vi? Quando eu olhei, eu falei, mozão, isso dá um tijolinho. Tanto dá um tijolinho aqui, como dá aqui. Mas aqui a minha, como tem um nome gravado, eu achei melhor a gente fazer na parte de dentro, não na parte da tampa. Então, ó, vem 10, tá? Aqui a gente pagou R$11,90 em 10 formas dessa. Olha o quanto baratinha é. E fica algo bem legal. Vou mostrar pra vocês hoje a gente fazendo alguns, colando na parede, mostrando uma decoração diferenciada. Primeiramente, a gente precisa das forminhas. Pra você não ter trabalho em saber quanto vai pegar em cada uma, você pode botar de 300 a 400, tá? Fica ideal. O meu eu botei com 300. Você pode botar também com 400, que fica mais grossinho, fica top também. O que, que nós vamos precisar? As formas, né? Você compra o tamanho que você quiser. Água e gesso. Para essas 10 forminhas, eu já calculei as minhas aqui. 300 em cada uma. Dá aproximadamente 3 litros, né? Só que eu vou mostrar hoje um diferencial para vocês. Para que seque mais rápido e pegue uma cor de tom cinza, a gente vai utilizar cimento, tá? Eu venho com a mão cheia assim, ó. Um punhado assim, ó. E boto mais ou menos 10% da água, tá? Em cimento, ó, botei meu cimento aqui, mexo ele, tá, para que ele decante, ó, eu não faço aquela mistura junto com o gesso, eu mexo ele antes aqui na água, e o que que eu vou fazer? Eu vou agora pegar o meu gesso e daquele jeitão da WDC, ó, a gente vai polvilhando o gesso, e quando ele começar a aparecer aqui em cima, eu vou bater e vou ensinar para vocês como é que a gente coloca, como é que eu vou saber a medida ali de 300 em cada um se eu tô botando no balde. Então aguarde eu bater esse gesso aqui e na volta eu vou te ensinar como é que a gente bota 300 em cada um ali. Ó, lembrando que gesso com cimento você não pode dar muito mole não, que ele seca rápido, tá? Ó, esse aqui é um copo de 300, ó. Isso aqui é bom duas pessoas. Enquanto eu vou botando, a mozão, quando ela não tá gravando, ela já tá até mostrando, ela já vai batendo, ó. 300 em cada um. O meu copo de medida aqui eu já tenho a quantidade certa, então cada tijolinho meu vai ficar no tamanho exato, tá, ó? É só a gente fazendo isso aqui. A secagem é muito rápida, tá? Não leva 10 minutos, vai estar seco. Ó. Tá vendo? Então, com um copo de medida bem cheio, tá vendo? Eu vou despejando aqui, ó. E ela vai dando uma batidinha, ó. Isso que eu falei. Se sentiu que o teu ficou muito, muito fino, tu bota 400, tá? Então, cara, um custo-benefício bem baratinho. Fica algo decorativo. Super coisa linda. E algo que vai ajudar muito vocês, ó. Vem aqui, ó, no finalzinho começa a encher o copo, ó. Você vê que o final ele já tá bem grosso, tá vendo? Já começou a engrossar mais, ó. Então a gente vai fazendo dessa forma. Tá vendo? E o meu, se sobrar um pouquinho aqui, a gente vai acrescentando um golinho em cada um, ó. Tá vendo? Só para não desperdiçar o pouquinho aqui, ó. Olha que top que ficou. Então o que, que eu vou fazer agora? Eu vou esperar secar, tá? E assim que secar, eu vou tirar pra vocês verem como é que fica e vai ficar o quê, mozão? Coisa linda. Secou muito rápido. 10 minutinhos, 8, 10 minutos, ó. Como é que eu faço? Ó, deslacra aqui, ó. Mãozinha no meio. Olha aqui, ó. Como é que solta fácil. Olha aí. Lindo. Que top de linha. Tá vendo? Ó, vou deixando aqui
E vou desformar mais alguns para vocês verem, ó. Dá só um toquinho, ó. Ela desforma muito rápido, ó. Ó, solta ela, ó. E pronto, ó. Abriu, ó. Solta, tá vendo? Lembrando que vai ser pintado, tá? Então, ó, se você quiser deixar nesse tom de cimento, você deixa. E as forminhas são reaproveitáveis, ó. Pra não ter negócio de chorumela, de, ah, eu não consigo. O meu não solta, quebra tudo, ó. Aqui, ó. Ó. Sai praticamente sozinho. Denis, e se ficasse só na cor do gesso, como é que ficaria? A gente traz pra mostrar pra vocês também. Esse só de gesso, ó. Tá vendo? Vai ser um tijolinho diferenciado, galera. Olha aí, ó. Que top que vai ficar. Denis, esse quadrado aqui no meio? Então, na hora de colar eu vou mostrar pra vocês. Isso aqui é bom a gente ter uma parede pintada pra na hora que ele se encaixa, ele vai dar esse desenho. E tu ainda consegue mostrar um detalhe. Aí você pode botar, faz de conta, você vai botar ele branco, o fundo da parede pode ser vermelho, pode ser preto, pode ser amarelo. Gesso cola, nós vamos lambrecar só um pouquinho aqui pra que não suje a parede e vamos colar. Então tu vai fazer uma parede diferenciada aí com algo bem caseirão e exclusividade, só você vai ter, tá? E a frente, a tampa, como eu falei, ela fica dessa forma aqui, ó. Tá vendo? Só que ela copia o nome. Aí se você quiser quadradinho e não ligar pro nome, você vai ter uma quadrada, tá? Aí vai dar um tijolinho bem retinho. Aí é a escolha de cada um. Ou você pode... Bota um desse assim, perto. Um cor de cimento. Calma aí, deixa eu pegar um. Aí, brabo. Arrasou. Se você quiser ainda mesclar também, né? Aí fica a critério de cada um. Como vem 10 formas e o tijolinho é bem grande, a gente vai fazer poucas formadas dessas aqui e a gente já consegue fechar uma parede bem rápido, ó. Como eu falei, vou tirar mais um pra vocês verem. Ele sai praticamente sozinho, tá? Igual aquelas cartelinhas de chiclete, ó. Ele sai praticamente sozinho, ó. Tá vendo? Que top. Já sai espelhadinho, top. Então vou fazer mais alguns aqui e vou vir na parede ensinar como é que a gente vai colar e o que nós vamos utilizar pra colar. Ó, fazer meu gesso cola, tá? Ó, botei um pouco e vou bater. O nome do produto é esse aqui, ó. Gesso cola, tá vendo? Você utiliza ele, você encontra ele na mesma loja que você vai comprar o gesso para você poder preparar. Aí cada um faz a proporção que quiser, bem molinho, mais grosso, depende muito da tua parede, tá? É água e o produto. A gente bate ele, ó, e ele vai virar uma gominha, tá? Ó. Ó, como é que ele vai começando a ficar. Tá vendo? A parede que eu vou utilizar é essa aqui, tá bom, galera? É, essa textura aqui que tá nessa parede, ela tá bem firme. É, não tá desplacando, não tá nada, então não tem problema nenhum. A gente botar. Se você tiver uma parede muito ruim, não confiar na tua tinta, ou você picota, ou você aplica um promotor de aderência, tá? É, esse brilho que você tá vendo é um promotor de aderência fininho que eu apliquei, que ele é incolor, tá? Que é pra dar aderência, ó. É isso aqui que eu utilizei. Ultra Grip Smoke, tá? Pra quê? Porque se for uma parede que tem verniz, se for uma parede que tem uma tinta brilhante, né? No caso, um esmalte sintético, ele pode desplacar. O gesso, de repente, não vai aderir. O gesso cola. Então, é bom sempre ou picota ou passa um promotor de aderência. No meu caso, eu preferi um promotor de aderência. Ó. Pouquinho, tá? Por quê? Porque eu vou manter a característica da parede, que no caso é a cor vermelha. Isso aqui meu já tá alinhado, então eu tô trazendo como base isso, ó. Encostei aqui, ó, colo, ó. Tá vendo? Bem fácil. Colei, porque já tem um apoio. E assim sucessivamente a gente vai trazendo. Mais um pouquinho. Por que que eu tô botando mais no meio? Pra não sujar minha parede, tá bom? Pra manter a característica da parede vermelha. Pra vocês verem o detalhe que vai dar. Como a minha é vermelha, a tua pode ser amarela, roxa, preta, aí cada um define a cor. E lembrando que esse tijolinho já tá no tom cinza, tom de cimento, mas você pode pintar ele da cor que você quiser, tá bom? Olha aqui que top, ó, um pouco só. E rápido, né? Ah, isso aqui é trabalho, coisa linda, né, moção, ó. Ó, sujou um pouquinho, você vem limpa, tá? Que é pra não prejudicar, pra parede se manter limpa. Um, dois, três, eu vou levar o meu com 4 fiadas. Que é só para apresentação para vocês aqui, ó. Algo bem barato, com custo-benefício top e que fica bem legal, né? Para você que tá com a parede crua aí, ó. Ó. Tá vendo? Isso aqui é uma outra ideia, né, mozão? Yes. Ó, uma outra ideia que eu fiz também, tem aí no canal. E a gente vai levando assim, tá vendo? Vai levando todos eles.
Aí o que, que você faz agora? Você mede um meio, tá? Você vem aqui, ó, e meio, ó. Tá vendo? Meiozinho que vai dar esse detalhe aqui, vai dar esse desenho, ó. Tá vendo? Mede um meio certinho aqui, ó, e você vai ter esse desenho aqui. Tá vendo? E assim sucessivamente eu vou levando. Então vou dar uma adiantada aqui e já já trago mais uma parte para vocês ver como é que vai ficar. Olha que graça que tá ficando, galera. Olha que top, deixa eu ver. Olha isso. Caramba, o Bozão falou bem, parece até uns carrinhos, né? É, pra quarto de menino vai ficar bem top. E se você quiser depois pintar isso aqui também da mesma tonalidade, não tem problema algum. Tá vendo que o meu deu uns pedaços? Eu vou ensinar pra vocês como é que a gente faz, ó. No meu, no caso, esse tijolinho aqui, ó, ele tem 29. No caso, eu vou cortar com 15, tá? É 14,5, né? Ó, é só você vir aqui medir, ó. Olha como é que é bem fácil cortar, ó. Aqui, ó, 14,5, ó. Aqui, ó. Pode ser com uma serrinha ou com serrotinho, ó. Olha como é que é fácil, ó. Pronto, fiz isso aqui, ó, estala ele, ó. Pronto, tá vendo? Estalou. Você vai vir aqui, acerta a ponta, né? Ó. E agora o que que eu faço? Eu venho dessa parte aqui, tá vendo aqui, ó? Eu vou vir dessa parte, ó. Ó, tá vendo? Ou você bota assim ou você bota assim. Aí você que sabe, tá vendo? Joga sempre lá pro cantinho da parede e vai intercalando. Ou bota assim que é pra dar o desenho, coisa linda. E assim a gente vai levando sucessivamente. Você passa teu gessinho, cola e vai colando, tá bom? Como eu falei, só um pouquinho, passa aqui, cola e já já a gente volta com mais uma parte pra vocês. Ó, vamos lá. Assim normal, tá? Eu tirei o fundo vermelho, como eu falei, cada um pinta da cor que quiser. Eu vou fazer uma parede de estaque preta. Geralmente a pessoa me pede tijolinho mais escuro e eu nunca trago um tijolinho preto, né? Então hoje vou mostrar para vocês como é que fica um tijolinho preto caseiro, né? Que esse aqui é caseiro. O que que eu estou utilizando para pintar? Vocês sabem que o gesso, primeiramente, tem que aplicar um fundo preparador ou uma seladora para depois pintar. Mas a gente evita isso com a Elastmate Smart Resina, tá? Porque ela já é 5-in-1. Se você olhar aqui, ó, ela é um prime, é uma seladora, é um verniz, é um impermeabilizante, é uma membrana de cura. Se tu olhar aqui, ela é apropriada para gesso. Tá bom? Então a gente utiliza ela, bota um pouco de pigmento xadrez na cor desejada e pinta. Essa resina você encontra no site www.escutovelho.com. Eu vou deixar aí na descrição do vídeo um cupom de desconto para você poder estar adquirindo ela e fazendo tinta, impermeabilizando, utilizando ela como verniz, utilizando ela como membrana de cura, enfim. Aí você vê. Então o que que eu vou fazer? Eu vou pintar essa parede toda de preto. Desculpe qualquer tipo de barulho, tá? Vou dar uma destacada nela aqui com outro produto e vou mostrar pra vocês como é que vai ficar. Ó, aí tá o natural, né? Se vocês quiserem deixar natural, olha ele todo preto. Ó, de longe, todo pretão. E agora filma esse destaque que eu dei. Olha isso, galera. Que é isso, né? Ó, todo charme que deu. Parece até uma parede futurística, né? E como é que você faz isso? Como tem alto relevo, tá? Parece até umas munições, umas balinhas. O que que a gente faz? A gente vem com Golden Fix, tá? Pasta metálica, passa um pouquinho na esponja, ó, bem pouquinho, e a gente faz o que, ó, levemente a gente passa aqui, ó, e a gente cria esse efeito, tá vendo? A gente vem passando, ó, e vem criando um efeito, ó, esse efeito lindo e maravilhoso que vocês estão vendo, ó, tá vendo? Aí você ou bota mais intensidade ou menos intensidade, aí depende muito do que você quer. Olha a mozão dando requinte e detalhe. Olha como é que vai ficar top, galera, depois de pronto. Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer essa arte, como sempre, a gente é diferenciado, né? A gente traz sempre algo diferente para vocês, né? Vocês não acharam que eu ia trazer essa forminha caseira e deixar ela de qualquer jeito colada, né? A gente vai trazer uma pintura especial, vai trazer de um jeito especial, que é para que fique lindo, barato, mas lindo na tua casa. Então, daqui a pouco eu trago a finalização. Ó... Tô dando uma platinada nesse aqui. O que que é isso? Ó, passo um pouquinho na esponja e faço uma pátina. Vou pegar isso aqui pra você ver, ó. Ó. Isso é só pra se você quiser. Pô, Denis, ficou muito escuro. Eu queria dar uma quebrada nesse preto. Então faz isso. Tu vai dar profundidade pro teu efeito, tá? Se você olhar, ela filma o preto e filma o de baixo. Dá uma amplitude pra anda um pouquinho pra trás. Ó a profundidade que deu quando eu botei essa pátina, né? Ó. Ele dá todo um diferencial, ó. Ó. É só uma pátina, eu não tô tirando preto, eu tô criando uma pátina só. Só uma pátinazinha cor de ouro, ó, manchando as partes e deixando outras partes pretas e fica dessa forma. Então agora eu vou terminar isso aqui
e já já mostro como é que ficou para vocês. Finalização do trabalho, galera. Olha aí. As imagens falam por si só, né? Olha o espetáculo que ficou. Através de uma cambuquinha plástica, né, bem baratinha, a gente consegue fazer esse lindo trabalho aí que vocês estão vendo. Olha aí que top que ficou. Pegar assim de lado para vocês poderem estar vendo. Olha isso. Imagina isso aí com um painel de televisão. Tua televisão aí no meio, uns LED em volta. Aí a criatividade de cada um. Requinte de detalhe que vocês sabem, tá? Botei só um semibrilho que é da própria Smart, ó. Olha isso aqui também, ó. Olha a diferença. Do de cima preto, tá vendo? Ó, aquela fileira de cima em preto. Ele todo preto, só com um detalhe dourado. E aqui embaixo, com a pátina. Eu quero que vocês deixem num comentário aí qual que vocês acharam que ficou mais legal. O com pátinas dourada ou todo preto só com os relevos cor de ouro. Deixa nos comentários aí pra gente poder colher teu feedback aí, pra poder saber como é que vocês estão interagindo com a gente. Desde já eu agradeço, tá, galera? Like no canal, compartilha esse vídeo, se inscreva, mostra esse vídeo pra um amigo teu aí, ó. Estamos numa meta de bater 1 milhão de inscritos aí, ó. Ajuda a gente compartilhando o canal com a dica bem caseira, custo bem baixo, a gente conseguiu fazer. Sabe quanto saiu cada tijolinho desse pra mim? Menos de 20 centavos. Mentira, Denis, verdade. Ele no gesso, menos de 20 centavos, pintando, fracionando a tinta e a pasta metálica, eu boto 30 centavos cada tijolinho desse para mim. Olha aí, 30 centavos cada um. Então, com um custo bem barato, você consegue montar um paredão. Um abraço a todos, fique com Deus. E essa parede de tijolinho, feito com combuca de comida, ficou o quê, mozão? Ai, coisa linda! Valeu, galera!